Mas e aí? E a gente espera que você fique aqui por muitos e muitos anos. Amém, brother. Já imaginou, cara, fazer o papo de graça assim com 100 anos de idade? Ia ser você uma coisa extraordinária. Daqui a 40 anos. Um recorde, já, né? Já pensou? Eu comecei na televisão com 18 anos. É. Para 19. Você já imaginou? Você falar assim, eu estou com 82 anos de ministério. cara, como é que o cara faz, bicho, para ele poder chegar até os 100 anos? Você sabe? Ah, eu dizer... tenho uma ideia. É só não morrer. João, 100 anos, qual que é o segredo para chegar aos 100 anos? É só não morrer. João, 100 anos, qual que é o segredo para chegar aos 100 anos? É só não morrer. É só não morrer. Seu João respondeu. Respondeu. E o seu João disse tudo. É só não morrer. Cara, não morre que você chega aos 100 anos. Isso, quem não morre... Agora, se você morreu, você não chega aos 100 anos. Se não morrer, você chegará. É simples assim. E aí, agora, me dê a fórmula. E eu digo, eu não. Deus me livre. Não é? Eu não bebo, não sou ébrio, não sou alcoólatra, não sou nada disso. Mas eu presto atenção naquela música que diz, eu bebo sim. Estou vivendo. Tem gente que não bebe, está morrendo, eu bebo sim. Você vai falar com o seu João, qual é a receita? Ele vai dizer, uma pinga de manhã. Ah, o seu João gostou. É, uma rapadura ao meio-dia, um torresminho. Mete o torresminho. Os caras só tomam. Um bocotó, não sei quantas vezes. Mas ele, por outro lado, não disse também. A inchada, o ancinho, acordar 5 da manhã. Ordenhar a vaca, aí ele pode comer torresmo, mocotó, se encher de gordura. Pode. Pode tomar uma talagada de cana pra, no lanche das 9 da manhã. Isso, uma pinguinha de leve. Uma pinguinha de leve, porque ele tá no ciclo saudável. É. Aí tudo contribui quando você tá em harmonia. Com a natureza. Com a natureza e o seu corpo está fazendo os esforços necessários. Tem uma chance enorme de que você se torne mais longevo. Né? Ele é um cara sintonizado, né? Com a natureza. Parece, se não morrer antes dos 100, chega lá. É isso.